Olha aí, gente. Vou filmar a última passada minha do treino, hein? Pra vocês verem a hora que o professor tem que treinar. Beleza? Vamos lá comigo, hein? Vamos lá. Olha lá. Vamos lá, hein? Vamos treinar, hein? Vamos lá. Vamos ver?
Viu aí, galera? Eu também fico morto, igual a vocês. Tá legal? Vamos lá, hein? Vamos em frente. Beleza? Beijo, um abraço pra todos. Fica com Deus. Tamo junto, hein?